Mais um vídeo de tier list de skins. E no vídeo de hoje, a gente vai estar analisando e ranqueando as skins da Karma. Um champion que eu odeio muito. Eu odeio quando Karma entra no meta, meu parceiro. Quando Karma tá forte no top, quando Karma tá forte no mid, quando a galera tá usando muito Karma sup, são períodos que eu não gosto de jogar LoL. Essa é a realidade. Enfrentar Karma é sempre insuportável. Inclusive, tem um tempo já que eu não gravo vídeo assim com câmera, velho. Todos os últimos vídeos que eu fiz, eu não aparecia. Então, oi rapaziada, um tempo já que eu não apareço, né? Enfim, antes de começar, queria só avisar que as coisas no canal vão voltar ao normal. Live quinta, sexta e sábado. O canal 2 vai começar a ter, além de corte de live, que eu não posto já tem um tempo, porque, enfim, eu notei que todos os cortes de live que eu tenho prontos são cortes de eu reagindo ao canal daqueles caras. Então assim, pô, eu ia postar 5 vídeos seguidos, 4 vídeos seguidos de eu reagindo à mesma coisa. Fica meio feio. Então o canal 2 vai ter, além de cortes de live, vídeos de eu vendo coisas fora de live também, né? Então, assim, às vezes alguma coisa de Reddit, às vezes alguma página de meme. Uma vibe meio My Conquister, tá ligado? O canal 2 vai ser isso. Então, se inscreve no canal 2, caso você queira ver esse tipo de conteúdo, já é? Enfim, vamos logo analisar as skins da Karma, tá? Rapaziada, a Karma tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 skins. Ela tem mais skin do que eu imaginava, né? Porque é o que eu falei, tem períodos que a galera joga muito com a Karma, entendeu? E ao mesmo tempo tem períodos que ela some. Então, como ela tem esses períodos que ela aparece pouco, eu não esperava que ela tivesse tanta skin. Não que 13 seja muito, mas eu achei que ela ia ter umas 9, 10, tá ligado? Enfim, o último lugar da Karma, na minha opinião, é Karma Ordem do Lotus. E vai ficar aqui no tier F, tá? Primeira coisa que eu vou falar dessa skin é o seguinte. O nome. Ordem do Lotus soa muito feio, né? Eu acho que seria Ordem de Lotus, Ordem da Lotus. Lotus é masculino? Do Lotus? Essa parada me deixou coisado, tá ligado? Então, assim, o nome me incomodou um pouco. E a outra coisa, cara, é que era uma skin bem velha e, assim, sem graça mesmo, tá ligado? Botaram uma roupa um pouco diferente na Karma, mudaram a cor das habilidades, não fizeram as habilidades ficarem diferentes, só mudaram um pouquinho a cor. E é isso aí, tá ligado? A roupa que botaram nela não ficou uma roupa bonita. E não é uma skin que eu gosto, tá ligado? Eu, sinceramente, preferiria jogar com a Karma sem skin, que eu acho que ela sem skin tem um design mais legal, tem um design mais bonito, do que com essa daí, tá ligado? Então, junta isso com o fato de ser uma skin de 935 RP, então, assim, não é uma skin barata, e na minha opinião, não vale a pena ter ela, não vale a pena usar ela, Tiref bem claro, pra mim, último lugar bem justo. Logo em seguida, e ainda no Tiref, eu boto Karma Flor de Cerejeira. Essa skin aqui já é bem barata, ela é uma skin de 520 RP. Então assim, essas skins, eu tenho uma tendência de botar elas no Tier B, né? Porque, ah, se entrar em promoção, fica mais barato que um Chroma, não sei o quê. Só que aí um dia, um de vocês comentou uma parada que é verdade. Qual foi a última vez que uma skin dessa ficou em promoção? Tipo, não é que não acontece, tá ligado? Mas não é tão comum assim. Beleza que, assim, se eu não me engano, dia desses tinha uma skin que tava custando, tipo, 260 RP na loja porque tava em promoção. Então, acontece dessas skins entrarem em promoção, sim. Mas não é tão comum. E a outra coisa é, mesmo se ela entrasse em promoção, mesmo se ela ficasse mais barata que um Chroma, ela é mais legal do que a skin base? Ela é uma skin que você vai usar e você vai se sentir melhor do que com a skin base? Cara, pra mim não. Eu prefiro a Karma base. Eu acho a Karma clássica mais legal. É uma skin muito simplona. É uma skin com um design, na minha opinião, meio feio. E pra mim, independente se ela é muito barata ou não, não vale a pena ter ela, não vale a pena usar ela. Então ela fica no Tier F. E o topo do Tier F fica pra Karma Deusa do Sol. Karma Deusa do Sol foi a primeira skin da Karma. E assim, ela é uma skin um pouco feia, ok? Ela é uma skin que já tá bem envelhecida. Mas, ao contrário das duas anteriores, eu acho que ela pelo menos tenta ser algo mais legal. Ela tenta pegar essa vibe meio maia, meio asteca. Eu não sei diferenciar essas paradas, tá? Ah, diferencia maia, asteca e inca. Não sei, pra mim é tudo bem parecido, tá ligado? Mas essa vibe aí, entendeu? Vocês estão ligados, vibe 2012. E ela pelo menos tenta essa parada, entendeu? Ela pelo menos tenta ter uma coisa diferente. Não acho que ficou bom. Eu prefiro a Karma clássica, eu acho a Karma sem skin mais bonita do que essa aí. Mas ela ganha uns pontinhos por ter essa coisa diferente, sacou? Não usaria, não teria. Ah, só tenho essa skin da Karma, eu jogo sem skin, tá ligado? Mas é melhor que as duas anteriores. Então ela fica aí no topo do Tier F. A gente vai abrir o Tier C com Karma Vigia. Primeira coisa que eu quero falar é que eu nem sabia da existência dessa skin. E olha que eu já vi as splash arts dessa skin do Jax algumas vezes. Eu simplesmente nunca reparei que era a Karma do lado dele. Nunca reparei, na splash art não parece a Karma, tá ligado? E cara, eu vou falar uma parada pra vocês. É uma skin feia? Não é feia. Não é feia, a aparência dela é até maneira, né? Uma armadurona e tal. Barata, né? 750 RP, se eu não me engano. Poderia estar até no tirar. Por que eu não botei no tirar? Porque eu não acho que essa parada combina com a Karma. Sabe, a Karma não é um champion
pra ter essa armadura zona gigante bruta, tá ligado? Eu não acho que combina muito com ela. É feio? Não é feio, mas eu me incomodaria de usar um pouco, entendeu? Eu olhar e falar assim, pô, nada a ver com o Timpion, tá ligado? Agora, por que que eu coloquei ela no Tier C e não no Tier F? Porque se ela é a única skin da Karma que eu tenho, eu usaria, entendeu? Por mais que fosse me incomodar, que eu acho que não combina com o Timpion, ela é até bonita, é o que eu falei, a armadura é bonita, etc e tal. Então dá pra usar ela, sacou? Não gastaria dinheiro, não compraria, mesmo ela sendo barata, mas se fosse a única skin da Karma que eu tivesse, eu usaria ela. Eu acho que é um Tier C justo. E a gente vai fechar o Tier C com Karma tradicional. Eu vi muita gente falando bem dessa skin. Tá, muita gente é um exagero, perdão. Mas eu vi alguns jogadores de Karma falando que essa é a skin da Karma que eles mais gostam. E assim, de começo eu não entendi muito o porquê não, tá? Eu olhei, é uma skin bem velha. Uma skin que tem uma aparência de skin velha e que não tem nada demais, né? É a Karma com a roupa preta e branca e com efeitos preto e branco. Então eu olhei e falei, cara, por que eles gostam tanto? Aí eu comecei a ver que é uma pegada meio yin-yang, né? Você repara bem quando ela bota o escudo, que aí fica as serpentes, uma preta e uma branca, rolando em volta. Aí eu falei, tudo bem, deve ser por isso, né? Essa vibe meio yin-yang é até maneiro e combina com a Karma. Mas mesmo tendo uma temática legalzinha, porra, cara, a skin é feinha, tá ligado? Ela não é muito legal, não. Combina muito mais com a Karma do que a Vigia, com toda certeza. Mas, cara, eu não gostaria de ter essa skin, não, tá ligado? Ah, é a única skin da Karma que eu tenho. Dá pra usar? Dá pra usar. Mais do que a Vigia, inclusive. Mas, porra, se desse pra comprar essa skin, eu não compraria, tá ligado? Não gastaria dinheiro com essa skin nunca. Então ela fica aí no topo do Tier C. A gente vai abrir o Tier B com Karma Dragoa da Dualidade. Olha o nome, né? É a segunda skin mais nova dela e eu achei ela bem genérica. Achei uma skin bem esquecível, bem genericona. Não liguei muito pra aparência. As habilidades, eu acho que o Q ficou feio. Eu acho que o Q empoderado não ficou com um efeito muito legal. Mas eu gostei do conceito dos efeitos das habilidades serem azul e rosa, né? Que são os dois dragões, né? Dragão da dualidade. Então, assim, é uma pegada legal, é uma ideia legal pros efeitos. No escudo, ficou muito da hora. Porque ela bota o escudo e ficam os dragões correndo em volta. Muito daorinha. No Q, essa dualidade das cores não ficou tão legal. Principalmente no Q empoderado. Eu achei o Q empoderado feio. O design dela é o que eu falei, é ok. Eu não gostei muito. O recall é bem da hora. E assim, é uma skin que eu acho que ela até vale em promoção, mas teria que ser uns 50% de desconto, tá ligado? Eu não gostei tanto dela, mas o efeito do escudo ficou bem legal. A ideia para os efeitos ficou legal, embora não tão bem executada. Eu acho que com uns 50% de desconto ela vale a pena, sacou? Ah, não tenho nenhuma skin da Karma, quero uma skin que mude os efeitos, essa tá com desconto. Se essa tiver com 50% pra cima, beleza. Dá pra pegar. Então olha aí o começo do Tier B, sacou? Só com uma boa promoção ela vale a pena, na minha opinião. A próxima no Tier B é Karma Inverno Mágico. Quem me acompanha tá ligado que no geral eu gosto dessas skins de gelo. Eu gosto de skins que têm efeitos de gelo. Normalmente são efeitos muito bons. E infelizmente a skin de gelo da Karma não tem efeitos muito bons. Eu acho que o que pecaram nessa skin foram os efeitos. O Q ficou feio, a correntinha do stun ficou feia, o escudo ficou feio. E pô, isso foi um pouco decepcionante. Normalmente efeitos de gelo são muito bons. O que que ficou legal nessa skin? O design. Eu achei a aparência dela bem bonita. Eu achei que a aparência ficou bem legal. Mas os efeitos ficaram tão tosquinhos, cara, tão piores do que eles poderiam ser, que eu não consigo me ver pagando o preço integral dela, cara. Não tem como, simplesmente não tem como. Então assim, pra mim, Karma Inverno Mágico só vale a pena em promoção. Como ela é uma skin que não fica disponível o ano inteiro, muito dificilmente você vai conseguir uma promoção dela. Só se tu jogar muito de Karma e ela aparecer na tua loja. Então assim, é uma skin difícil de aparecer em promoção, mas eu só compraria ela em promoção. Então, Tier B. E o topo do Tier B fica pra uma skin que eu fiquei um pouco confuso de como consegue ela, que é a Karma Emissária da Luz. O vídeo que eu uso pra ver as skins, ele bota sempre o preço delas. E quando é uma skin de prestígio, ou alguma skin que você só consegue comprar com essência mítica, eles botam preço especial. Aí eu olhei, Karma Emissária da Luz é preço especial. Eu fiquei, ué, por que uma skin Emissária da Luz, que não é de prestígio, tem preço especial? E aí eu fui procurar, e pelo que eu entendi, ela foi uma skin beneficente por um tempo. E aí hoje em dia ela só pode ser comprada por essência mítica. Enfim, eu não entendi direito. Se alguém souber melhor, por favor, me explica. Então assim, ela tá no Tier B, que é um tier de só compra em promoção, sendo que não tem como ela entrar em promoção. Mas ela tá no nível de uma skin de Tier B. Entendeu? Pensa assim. Qual que é a minha principal reclamação com essa skin? A paleta de cores dela, normalmente, não é tão legal quanto a paleta de cores de quando ela usa o R. Quando ela ulta, que ela se prepara pra aprimorar a próxima habilidade, ela fica com uma paleta de cores muito mais maneira.
Ela fica com cores muito mais legais, um design muito mais da hora. Aí eu olhei isso e falei assim, cara, eles fizeram uma versão dessa skin muito boa que aparece pelos 2 segundos que você pressionou o R antes de pressionar outro skill. Pô, eu achei meio bizarro, tá ligado? Não é que ela é feia normalmente, ela é bonita. Mas, pô, eu fiquei meio decepcionado com isso. Ela tem um padrão de cores que é muito melhor do que o que ela usa, mas você só vê ele quando você aperta R e é muito rapidinho, tá ligado? Sei lá, eu achei isso meio brochola. De resto, tem habilidades legais, o design é legal, mas se desse pra comprar ela por 1.350 RP, eu não compraria, eu esperaria alguma promoção. Não precisaria ser nenhuma baita promoção, mas assim, uns 20% de desconto, aí dá pra comprar. Então ela fica aí no topo do tier B. A gente vai abrir ou tirar com Karma Odisseia. As skins Odisseia normalmente não têm designs muito bons, né? Eu normalmente reclamo do padrão de cores delas e que, assim, parecem skins muito bagunçadas. E a skin da Karma tem esse problema, sim. Ela tem muitas cores, cores muito fortes, enfim, não é um design que eu gosto tanto. Mas não é tão bagunçado quanto outras skins Odisseia, então não é um design tão ruim, eu até curti um pouco. E, principalmente, os efeitos das habilidades dessa skin estão absurdamente bons. O Q empoderado, principalmente, é absurdo. É absurdo, é lindo. É lindo, é um efeito assim que você olha. Eu olhei, cara, eu olhei esse efeito e falei assim, cara, talvez seja o melhor Q da Karma. Talvez seja o melhor efeito de Q da Karma de todos. Muito bonito, cara. Então, assim, sem sacanagem, ela vale o preço integral só pelos efeitos das habilidades, cara. Muito bons, muito bonitos. É o ponto forte dessa skin e é um baita ponto forte. Pra mim, é um tirar bem justo. Ainda no tirar, eu boto Karma Conquistadora. Karma Conquistadora é uma skin de 975 RP. Então a mudança que ela faz nas habilidades é basicamente mudar a cor delas. Mas ela é uma excelente skin de 975 RP. A aparência da Karma tá muito bonita, o design ficou muito bom, a paleta de cores é muito boa, cara. Esse vermelho com dourado e com branco, que é o branco do cabelo dela, ficou sensacional, cara. Os efeitos, mesmo só mudando a cor, ficaram muito bonitos. Eu achei os efeitos nesse vermelho mais meio vinho, né? Um vermelho meio escuro. Muito bons, muito bonitos. Cara, é uma baita skin. É uma baita skin. E não é 1.350 RP, né? Hoje em dia toda skin é 1.350 RP. E essa é só 975. Não que 975 seja barato, mas é mais barato que 1.350. E cara, ela com certeza vale o valor integral, entendeu? Se eu não me engano, as skins conquistadores só ficam disponíveis pra compra em um certo período do ano. Mas assim, quando essa ficar, se tu joga de Karma, eu recomendo a compra, cara. Eu acho que ela vale sim o valor integral. Skin bem bonita, bem maneira. Os efeitos ficaram numa cor legal. Tirar justíssimo, cara. E a gente vai fechar o tirar com Karma Rainha das Fadas, que é a skin lendária dela. Eu vou ter que me explicar aqui. Eu vou ter que explicar o porquê que eu botei a skin no tirar e não no tirasse. Porque eu sei que a galera que joga de Karma gostou muito dessa skin, adorou essa skin. Então eu já vou dar minha explicação aqui, tá? Eu sei que é uma skin lendária boa. Eu sei que ela tem bons efeitos, eu sei que ela tem um design bonito, eu sei que ela tem animações muito boas e realmente as animações são boas, mas é de uma linha de skins que eu não gosto muito, é de uma temática que eu não ligo muito, então eu não senti vontade de ter essa skin. Normalmente nesses vídeos eu deixo o Tiresse para as skins que eu tenho vontade de comprar. Sempre tem alguma skin que eu olho e falo, cara, quero comprar essa skin. E eu não senti isso com essa. Primeiro porque é uma skin lendária, então ela é muito cara e é o que eu falei, não é de uma temática que eu gosto muito. E tem um detalhe dela que fez eu me incomodar bastante até. A pose dela, quando ela tá parada, ela fica com uma perna dobrada. Ela fica como se fosse assim, ó. Eu não sei se vocês vão entender com o que eu tô fazendo com o meu dedo. Mas é como se assim, pensa que são as duas pernas dela. Uma tá esticada e a outra tá dobrada, tá ligado? Nossa, isso vai ficar muito zoado no vídeo, velho. E essa parada, essa pose me incomodou muito, velho. Por que que eu fiz essa porra com o dedo? É só mostrar no vídeo da skin, na edição. Cara, eu sou muito burro. Enfim, essa pose dela, quando ela tá parada, me incomodou um pouco. Mesmo as animações tendo ficado muito boas, mesmo as habilidades tendo ficado bonitas, eu não tive vontade de comprar. A perninha me incomodou, é de uma temática que eu não gosto. Então eu deixo ela aí no topo do tirar. Vale o preço integral? Vale, irmão, com certeza. Se tu é main Karma, se tu gosta dessa linha de skins, vale muito. Mas eu não senti vontade de comprar, tá ligado? É isso. A gente vai abrir o Tiresse com Karma Destruída. Eu achei Karma Destruída muito maneira, cara. Muito maneira. Eu gostei muito de como ela fica quando ela ativa o R, que ela vai preparar a próxima habilidade aprimorada. Achei muito legal, achei que ficou um visual muito bacana. E o visual base dela, sem o R ativo, também é muito bom, cara. Até porque nem muda muito de um pro outro, né? Mas assim, ficou muito maneiro, os efeitos ficaram muito bons, o efeito da corrente ficou sensacional, o efeito do Q ficou muito bom.
Todos os efeitos ficaram muito da hora, tá ligado? É inegável. E essa paleta de cores que usam pra Ilha das Sombras é uma paleta de cores que eu gosto muito. É uma paleta de cores que eu acho que fica boa, tá ligado? Eu acho que fica muito maneira. Então essa skin da Karma Destruída é uma skin que ficou bem sensacional, bem da hora. Se eu fosse jogar de Karma, eu iria querer muito ter essa skin. Muito, eu acho ela bem maneira mesmo. Pra mim é um tirece. E o primeiro lugar, eu acho que muita gente já previu quando começou o vídeo, é Karma Estrela Negra. Eu gosto muito da linha Estrela Negra. Primeiro de tudo, a linha inteira usa a minha cor favorita, que é roxo. Então, porra, perfeito. Adoro skin roxa. Segunda coisa, o design da Karma ficou muito legal. Ficou muito bonito. É uma skin bonita de se ver. Tu olha o design dela, ela tá com uma aparência muito maneira. Terceira coisa, os efeitos das habilidades ficaram sensacionais. O Q é muito bom, o Q aprimorado é muito bom, a corrente ficou muito boa, o stun da corrente ficou muito bom, o escudo ficou muito bom. Ficou tudo muito bom, cara, tudo muito bonito. Eu gostei muito dos efeitos da skin, muito, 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 muito. Você lembra que eu falei que o Q aprimorado da Odisseia era o melhor? Eu acho que o Q aprimorado da Estrela Negra tá no mesmo nível, cara. É muito da hora. Além de outras coisas, né? O recall é absolutamente bonito. Enfim, a skin é toda absurda, cara. É literalmente a única skin da Karma que eu tenho. Quer dizer, não sei se eu tenho alguma que eu nunca usei e nunca quis ver se tinha, tá ligado? Roletando 3 skins, whatever. Mas que eu me lembre que eu uso é Karma Estrela Negra. Porque essa skin é muito da hora, cara. Ela é muito da hora, muito bem feita. Pra mim é o primeiro lugar. Eu entendo pra quem não for. Mas pra mim é o primeiro lugar. Então, rapaziada, tá na tela aí a tier list completa. Comenta aí o que que tu achou, o que que tu concorda, o que que tu discorda. Manda esse vídeo pro teu amigo Monokarma, teu amigo Main Karma, teu amigo que não joga de Karma e teu amigo que nem joga LOL. Vai que ele começa a ver por causa desse vídeo. Se inscreve no meu canal 2, vou voltar a postar vídeo lá. Vai ter uns vídeos meu My Conquista, então, por favor, deem essa moral. E é isso aí, rapaziada. Deixa seu like, seu comentário, se inscreve, tamo junto.